2021, the Infinito Brazilian Film Festival celebrates the 25-year trajectory of spreading the Brazilian cinema worldwide. 91 festivals took place in 13 cities: New York, Miami, Vancouver, London, Rome, Madrid, Barcelona, Frascati, Milan, Buenos Aires, Montevideo, Bogotá, and Canudos. Over 1,200 Brazilian films were screened to more than 2 million people. A Infinito foi a criadora desse modelo de festivais de cinema exclusivos de conteúdo brasileiro fora do país. E é uma sensação muito gratificante, assim, né? Nós termos conseguido sobreviver com esse modelo tão inovador de exibição de cinema brasileiro no mercado internacional durante 25 anos consecutivos. Ao mesmo tempo, é muito feliz a construção desses 25 anos, mas a gente começa, celebra esse aniversário sabendo que a luta continua. Let's go back in time, back when Canal Brasil began to have the pleasure and honor to cover the Infinito Festivals. Pra gente é muito importante criar um conceito que o mercado, ele não é só para criar público, lógico que isso é bárbaro, e a gente está criando, o nosso público tem uma diversidade maravilhosa, gente de todos os países, América Latina, Estados Unidos, Europa, mas também é um festival para criar visibilidade para o cinema, para ele ser vendido, comercializado, por isso que o mercado lota, as pessoas vão. E o festival é lindo, e para mim, como brasileira, eu fico muito feliz de que seja realizado fora do meu país um festival onde só se apresenta filmes brasileiros. Acho que tem mais interesse do público americano, e não só do público, como distribuidores, produtores, e fazer parcerias com o Brasil. Eu acho que o festival tem conquistado esse mercado. O carro-chefe foi Miami e está expandindo para o resto do mundo. In 2011, actors, directors, producers and guests attended the 15th edition of the festival in Miami. É um festival fundamental para o Brasil, porque em vez da gente querer entrar nos festivais estrangeiros, os estrangeiros vão ver nossos filmes em festivais brasileiros no exterior. Então isso é uma mudança na estrutura do cinema brasileiro internacionalmente visto. Eu acho que se transformou num ritual. As pessoas já querem, precisam disso. É importante para o cinema brasileiro e é importante também para a comunidade brasileira que está aqui. Poder estar aqui presente, vendo também a diversidade do nosso cinema, o encantamento que ele provoca no público, a curiosidade que o público vem nos perguntar sobre produção, sobre como começar uma produção cinematográfica. Então eu acho que o nosso papel sempre é um papel de ponte, de levar informação, levar essa paixão que a gente tem pelo cinema brasileiro adiante e dizer com maior orgulho, viva o cinema brasileiro. Foi uma semana assim rica, né? Eu acabei de ouvir, agora acho que você ouviu também, esse depoimento de uma produtora americana que falou que conseguiu entender o Brasil dos últimos tempos através dessa uma semana que ela viu os filmes daqui. Eu me sinto muito feliz com isso, né? De dizer que a gente está realmente falando da gente, pra gente e também para outros lugares do mundo, né? Que o nosso cinema é realmente importante e que ele sobreviva. In 2008, Madrid welcomed the first Brazilian Film Festival with open arms. Nós acreditamos que existe aqui uma potência para coprodução e distribuição muito grande e é com um olhar de mercado, com uma proposta de prospecção de negócios que esse festival está sendo implementado aqui nessa cidade. Troca de informações é sempre vital. Para o lado espanhol, eu acho que o contato com a América Latina, mesmo que seja através do Brasil, que é o único país que não tem o idioma espanhol, mas que tem uma vitalidade, tem uma identidade forte, acho que é muito bom para a Espanha. E para o Brasil também, também no sentido não só cultural, mas também na busca de novos mercados e novos acordos de coprodução. Acho que vale a pena desenvolver essa área. Durante
during the five nights of the first Vancouver Brazilian Film Festival held by Infinito, the event attracted many spectators, most of them Canadians. O Canadá é uma referência em produção de filmes de animação. Nossa intenção é que os nossos profissionais tenham possibilidade de se apresentar para esse mercado tão importante de animação, que é o Canadá, e que, a partir do festival, a gente possa criar novas oportunidades para os nossos profissionais. Once é o primeiro, né? Esse número é bom, né? Olha só. Primeiro, estamos aqui. Vancouver, aí. Legal demais. Tomara que não pare, que tenha aí sempre, né? Infinito, né? The pragmatic side of co-production is that you are able to work with another country towards the financing of that project, because it's very hard to find all the money within one country to make the production you want to make. But the final result is that the cultural exchange that comes with that experience. And I think that translates to the film and then to the audience. Because of that sharing. Work together to tell a story together is a very exciting opportunity. And anytime you have that kind of collaboration, the work just gets better than one person could possibly do. É a quarta vez consecutiva que a gente chega com o cinema brasileiro a Canudos. É, a gente entrou em 2008 trazendo o cinema pela primeira vez a Canudos, é uma cidade de importância histórica e que estava esquecido no mapa cultural, não tinha acesso à nossa cultura, ao que era produzido recentemente no Brasil. E nós entramos com o cinema aqui, nessa praça, estendendo a nossa tela, um telão de 12 metros por 8, para que eles possam vivenciar a real experiência de uma sala de cinema. Essa cidade é uma cidade muito interessante, porque aqui a gente pode experimentar, a gente pode apresentar documentários, ficção, curtas, e o público está apto a consumir isso. Então, esse é o charme de Nova York e essa cidade é especial por isso. Ser homenageado na ONU é uma surpresa muito grande, é uma coisa simbólica, cheia de significados, né? Porque o cinema é um instrumento de revelação dos povos, né? E a ONU é justamente a sede desse simbolismo, onde as pessoas discutem um mundo melhor. De modo que eu fiquei muito feliz, surpreso, porque realmente é uma coisa absolutamente inesperada, mas muito feliz também. Foi uma tarde e noite especial em Nova York. O edifício das Nações Unidas não podia ser local mais apropriado, né? Para a promoção da arte através dessa mensagem de paz e de agregação, de inclusão social. Festival importante porque você está em Nova York, né? Que é uma cidade vital no planeta, e você está fazendo um festival de cinema brasileiro. The Chris Lawrence Award for Best Movie by the Public goes to... After 25 years of promoting Brazilian culture and cinema abroad, in 2020, Infinito reinvented itself during the pandemic and brought together the film industry that has not stopped debating the best ways to move forward. Congratulations, Infinito Brazilian Film Festival!